Receitinha bolo de cenoura. Vamos ver se vai dar certo. 3 ovos, 2 cenouras, 1 xícara ou 2 xícaras de açúcar, óleo, farinha e fermento. E é isso aí, vamos ver se vai dar certo. Duas xícaras e meia de farinha. Farinha aqui. Não ficou muito bom assim. É chato isso? É chato? Acelerar o processo com isso. Essa farinha tá nova, mas tá embolorada. Tá bolorenta, cheia de bola. Bolenta. Embolorada é bom, né? A receita já fica aquela delícia. Tu que tinha que fazer, né? Porque tu não gosta de bolo de cenoura? Sim. Então. Quando as pessoas fazem pra mim. Eu também. Mas a tua tia não tá aqui. Na verdade, eu ia perguntar pra tua tia a receita do dela, né? Porque a última vez ela falou que eu não lembrava muito bem que ela ia ver. Ela não quer passar o segredo. Mas é legal, né? Quando alguém sabe fazer uma coisa, daí sempre cuidou dela. Mas uma hora ela tem que passar pra frente, né? Eu nunca comi rocambole sem ser do meu pai. Aquele de frango. E nem baguete, nem ele mais faz. Se você quiser botar o barulho, não posso, né? Porque dá direitos autorais da música que você tá tocando. Dá sim. Quando é cover, não dá direitos autorais. Eu não vou dar direitos autorais. Eu que não. Você fala não sei se eu tinha que botar menos. Já que tô fazendo uma coisa diferente, vou botar menos açúcar. Já tinha falado que ela bota menos açúcar. Eu tô com uma dor, sabe? De dentro de mim. Eu não sei o que tá acontecendo comigo. Uma dor não tem. Aqueles negócios não me fez bem ontem comer. Mas nem adianta ficar comendo saudável. Daí, peraí, vou comer um monte de coisa que é frita e fritura e...
botar açúcar. Vou botar uma xícara só de açúcar. E vou ficar triste, né? Que louco, né? A gente comeu tudo isso aqui de açúcar. Mas esse açúcar parece que ele é... Ah, ele não é aquele lá. Qual é o nome daquele lá? Qual é o nome daquele açúcar lá que a gente compra normal? Esse aqui parece que é quase cristal. A gente comprou errado? Extra fino. Não é isso não. Sim, ele é quase, mas ele é grosso, ó, perto do açúcar que a gente compra. Vai durar esse açúcar aqui, né? 1 quilo. Não gostei. Nossa, ele aqui é muito açúcar. E é duas xícaras de açúcar, mas eu não vou botar. Se ficar ruim, fique útil. Eu boto mais caldo. Eu tô falando contigo que não fala comigo. Nada vai ficar ruim. O açúcar não sai, é porque pedra, ó. Ele tá cheio de pedra, ó. Bate volta deles. Tá forte aqui. Nossa Senhora. Tem uma cagada aqui. Tudo aqui. Vou dar um ovo. Acho que fora. Se fosse o novo, fazendo não tava tão sujo com esse. Nossa Senhora, o ovo ele não quer ficar. Tá bom assim, né? Uma xícara de óleo. Acho que eu vou botar só metade. Ou é duas? Eu acho que é uma inteira. Então eu vou botar metade. Metade. Agora eu vou mexer isso aqui. Você vai botar no liquidificador, não precisa, acho. Senão é difícil. Será que vai dar rosca?
farinha no quarto. Ótimo. Achei uma bola minha no quarto. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's like a blue. I feel like you think that this is amusing, sitting there gaslighting. Acabei de botar? Várias vezes. Tá pulsando bastante. É porque eu sou muito burro, né? Deve botar do óleo o ovo aqui. I wish you loved me. Bom, de um jeito muito estranho tá quase, né? Muito de pesar ele, Que é isso? e ele queima. Que é isso aí, nenê? Nenê. Nenê. Oi, nenê. Nenê. Ó a gorda pedida. Reais. Ó a gorda rajada. Ih, acordou, mãe? Acordou, mãe. Tá vendo? A mãe salugando. Salugando, falando. Que dedo gordo, que dedo gordo. Que isso, Beicinho? Acho que deu bom, hein? É porque eu quis botar menos óleo e menos ovo, daí fica mais... Desse jeito.
meu amor, foda-se. Explode com essa. Você tá vendo na rua, tá chovendo. Vou dar descansada, né? Ela vai esquentar. Cheiro de pólvora. Cheiro de queimado. Também tá fraca, é. A cara estranha, viu? Tem que dar água pra criança. Ó, tá vendo dodói? A mãe não viu fazendo dodói. Mito louquinho. Louquinho na coágua. Mito louquinho na coágua. Mito louquinho na coágua. Ó o louquinho da coágua, mano. Com gosto de farinha. Bolinho de cenoura.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. 5-10 year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. Todos os meus bolos, tirando de cenoura, eu faço do mesmo jeito. Eu testo, eu tiro, eu coloco calda. Só a única diferença é que normalmente o de chocolate eu coloco Nescau quentinho, né? Antes de colocar calda, pra ele ficar bem molhadinho. Mas, gente, cenoura até hoje eu não consigo, né? Porque eu também modifico as outras receitas. Como eu disse, eu não gosto de bolo doce.